E aí galera, beleza? Estou aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje eu tô aqui para mais um episódio da nossa série Construindo uma Cidade, galera. E hoje é o seguinte, a gente vai terminar aqui a nossa Estátua da Liberdade, beleza? A gente começou esse projeto aqui no episódio anterior e, velho, tá ficando muito legal. Para vocês que não sabem, essa ilha atrás de mim é a Ilha da Liberdade, galera. Onde fica a Estátua da Liberdade, essa que tá aparecendo aí na tela, beleza? Tá aparecendo uma imagem dela na vida real. E galera, ela fica lá nos Estados Unidos e a gente tá fazendo ela aqui na nossa cidade, beleza? Então vocês podem perceber que toda a parte de baixo dela aqui já está pronta, né? Pelo menos a parte que segura a nossa estátua, né? Toda a estrutura que segura a estátua está pronta. E nesse vídeo a gente vai de fato fazer a estátua, beleza? Colocar mais alguns detalhes aqui na nossa ilha e terminar o nosso projeto. Então, se você já gostou da ideia desse vídeo, já deixa seu joinha, deixa seu like aí pra você mostrar que você curte a série, que você quer mais episódios, que você quer que o Mitch sempre traga Construindo uma Cidade no canal com frequência, beleza? Se você quer que o Mitch continue trazendo duas vezes por dia pra vocês Construindo uma Cidade, é só deixar o like, é fácil, é rápido, é de graça e você vai estar apoiando muito a série a continuar aqui no canal, ok? Então, é basicamente isso, galera. E agora, chega de enrolação e bora logo pro vídeo. Ah, galera, basicamente eu já falei isso em um vídeo, né? Mas esse negocinho aqui, ó, do meu óculos é porque quebrou e eu ainda não arrumei, galera. Então, quando vocês virem que meu óculos estiver assim nos vídeos, é por causa disso, ok? Então, galera, é o seguinte. Como vocês estão percebendo, eu mudei algumas coisas desde o último episódio, né? A estrutura é basicamente a mesma, só que eu coloquei mais alguns detalhes. Então, essa parte de cima eu vi que tinha tipo uns negócios aqui mesmo de castelo, tá ligado? Então eu coloquei um bloco, pulava, colocava e fui fazendo isso daqui, beleza? Aqui, vocês, não sei se vocês lembram, mas não era isso daqui, não era pedra. Era concreto cinza claro, então eu mudei, beleza, pra pedra, porque eu acho que combina mais. Aqui eu coloquei alguns detalhes em escada invertida e escada normal, ok? E aqui eu coloquei uma escada invertida também, pra ficar mais parecido aí com a vida real. Então eu diminui um pouco desse negócio aqui. Dessas coisinhas aqui, né, velho? Diminui um pouco, cortei no meio aqui, ó, pra poder ficar mais parecido, porque não era tão grande quanto tava, ok? Mas isso é detalhe, uma coisa que eu mudei, ok? Então, agora chega de enrolação, bora logo começar a fazer a estátua. Eu tô com uma imagem dela aqui pronta, beleza? Aqui no Google, pra gente começar a se inspirar, galera. E aí, eu poderia fazer tanto com essa cor aqui, que é o concreto azul claro, quanto o diamante, galera, mas eu já vi, eu pesquisei no Google algumas pessoas que já fizeram a Estátua da Liberdade, galera. Teve bastante gente que fez com diamante e ficou muito legal, galera. Então, como eu quero que o meu fique top também, eu acho que eu vou fazer com diamante, pessoal. Então, aqui, ó, a gente vai colocar os pés aqui, né, da mulher aí, da estátua. Seria o nome dela, mas ok. Beleza, galera, esse daqui seria os pezinhos dela, ok? Aí, ela tem tipo um vestido aqui, bem longo, então a gente já pode começar a fazer ele aqui assim, ó, em volta. Quadradão mesmo, ok? Depois a gente vai... É, vamos fazer primeiro a estrutura, depois a gente pensa nos detalhes, ok? Então, por enquanto, vai ser quadrado mesmo. Não sei como que eu vou fazer aquela coroinha que ela tem, velho, mas beleza. Pensa nisso daqui a pouco, vamos subir aqui um pouco mais, certo? Vendo um pouco mais aqui, lembrando que ela tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos, ok? Número ímpar aí para a gente ter o meio da construção certinho. Então, ok, aqui eu já subi 1, 2, 3, 4, 5, 6, subi 7. Vamos tentar fazer a parte da frente dela primeiro, para depois tentar fazer a parte de trás dela, ok? Aqui ela tem alguns detalhes, com uma parte aqui que cai pra frente, tá ligado? Então a gente coloca assim. Vai subir bastante ela, porque como ela tem 7, ela tem que estar alta também, tá ligado? E é bom que vai ficar bem destacado. Se fosse uma estátua muito pequena, ia ficar ruim, tá ligado? Então subir mais 4 aqui, 7 mais 4, 11, né? Então, 12, 13, 14, 15. Acho que isso daqui tá bom de tronco, hein, galera? A gente já coloca desse jeito. Talvez, galera, como essa é uma construção cheia de detalhes, detalhes e tudo mais, tá ligado? Talvez eu vá mudando muitas coisas que eu tô fazendo agora. Então,
Você que estiver fazendo aí também, saiba disso, cara, porque vou mudar muita coisa ainda, beleza? Mas por enquanto tá ficando desse jeito, ó, coloquei 2, 2, 2 e um aqui em cima, certo? Pra fazer mais um detalhe aí pro vestido dela e tudo mais, ok, galera? Eu acho que eu vou até aumentar aqui mais um, certo? Porque agora a gente chegou meio que na parte do ombro dela aqui, ela tem uma mão, né, que fica segurando a tocha. Então aqui, ó, vai prender aqui no ombro dela, certo? E aqui a gente já começa o braço. Esse braço aqui, ele segura um livro e o outro braço, ele segura a tocha, né, pessoal? Vamos fazer aqui a parte de lado aqui, por enquanto sem detalhe nenhum. Eu tenho que também pesquisar os lados da construção, ó. A gente poderia fazer também de cobre, tá ligado? Essa estátua aqui, eu já vi algumas pessoas que fizeram essa estátua de cobre no Minecraft, ficou legal. Porém, eu acho que combina bem mais se a gente fizer de diamante, galera. Porque a estátua é azul, tá ligado? Se eu fizer de cobre, vai ficar de outra cor? Vai ficar laranja? Aí não. Aqui de lado, eu acho que ela tem 7 também, porque tá 100% simétrico isso daqui. Então se liga, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, galera, fiz uma construção 100% simétrica, hein? Caraca. Top, top. Aí, então, aqui no meio vai ter que ter 4 o braço dela, beleza? A gente já começou a fazer o braço dela. Não tem 4 de largura, de altura, eu acho que eu vou fazer 4 de largura também, beleza? Pra ficar certinho e simétrico, continuar simétrico. Então, beleza, ela é toda azulona. Aí sim, hein? Azul é da hora, galera. Vocês já estão cansados de saber que é a minha cor favorita. Ó, vai ficar desse jeito. Talvez, eu acho sinceramente que não fica legal com 4, então vamos fazer com 3 aqui. Porque, sei lá, mano, vai ficar parecendo que ela é mó fortona, tá ligado? Não é isso que eu quero. Beleza, galera. Tá saindo aqui a nossa construção, tá ficando bonita. Agora a gente vai ter que dobrar esse bracinho dela aqui. Só que eu acho que antes a gente vai descer um pouco mais aqui, ó. Descer mais um. Descer mais 2, na real. Vocês já vão entender o porquê. O episódio aqui é basicamente construção mesmo, galera. Raiz. Só construção, tá ligado? Afinal, o nome da série é construir uma cidade, né, pessoal? Então aqui, ó, já é o braço dela que tá pra frente, ok? Então a gente vai trazer pra cá. Aqui a gente já coloca um, ó, aqui já tem 1, 2, 3, 4, 5. Essa parte aqui tem 4. Ok, daí aqui a gente já faz o livro. O livro, eu não faço ideia de como que eu vou fazer o livro. Mas ok, agora vamos subir essa outra parte aqui pra gente fazer o outro braço que segura a tocha. Que eu também não faço ideia como é que eu vou fazer a tocha, galera. Talvez eu coloque glowstone lá em cima pra simular o fogo. Vamos ver o que eu consigo fazer, ok? Então ok, galera, olha como é que tá ficando aqui. Eu já comecei o segundo braço dela ali, como vocês estão percebendo, né? Galera, é o seguinte, aqui ó, lembra que eu tinha colocado 4? Tava errado, galera. São 3 aqui de largura do braço dela, senão fica muito grande. Eu acabei me confundindo por causa desse bloco a mais que a gente colocou aqui como detalhe da roupa, tá ligado? Mas são 3, beleza? Pra quem estiver fazendo aí. Então ok, galera, ela sobe o braço dela, né? Mas não é 90 graus, pessoal. Esse que é o problema, ela não sobe 90 graus aqui o braço dela, então vou ver se eu consigo fazer algo aqui, como se tivesse dobrando o braço dela. Se eu não conseguir fazer isso, daí a gente faz 90 graus mesmo, tá ligado? Retão mesmo, e já era. Ó, então aqui a gente já sobe, a gente tem que ver qual foi o tamanho do braço ali, pra gente não deixar o negócio muito proporcional, né, pessoal? Deixa eu ver qual que é o tamanho do braço dela aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok, então a gente pode subir 13, ok? Ela já tem 1, 2, 3, 4, 5. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Será que não ficou muito exagerado esse braço desse tamanho aqui, não? Não sei, também tem a cabeça dela, né, que ainda não foi feita. Tô deixando por último porque, sinceramente, eu acho que é o mais difícil, pessoal. Como aqui tá subindo o braço dela, justamente por causa da coroa que ela tem. Eu não sei como é que eu vou fazer, mas a gente vai conseguir, pessoal. Bom que tá simétrico, vai nos ajudar, né? É simétrico, ia ser muito difícil. Então, isso aqui já seria a mão dela, tá ligado? Já é o braço junto com a mão, galera. Eu acho que ficou um pouco grande, então aqui já pode começar a tocha, beleza? Já pode começar a nossa tocha. A tocha vai ter uns detalhezinhos assim. E aqui no meio a gente já faz a chama da tocha, certo? Não sei como é que eu representaria a mão dela aqui, pessoal. Talvez um dedo. Caraca, velho. Complicado, pessoal. Nossa, velho. Como é que eu vou fazer ela segurando essa tocha aqui? Eis a questão. Eu acho que
Acho que eu vou fazer uns dedos aqui assim, ó. Caraca, velho. A mão dela vai ter tipo dois de largura, tá ligado? É, isso daqui é ela segurando a tocha aí. Se eu fizesse assim. Ah, velho, eu não sei. Perdeu o estilo da mão, mas ok. Agora, a gente tem que pensar também não só na tocha, né, que é o que a gente tá focando, mas também aqui na parte do livro, né? Esse livro, ele tem que ser da mesma cor que a gente já tá usando aqui, né? Que no caso é a cor do diamante aqui mesmo. Então, esse livro, a gente vai fazer na diagonal. Muita coisa eu vou ter que mudar aqui, hein, velho? Já tô vendo, já tô até vendo, pessoal. Acho que eu vou fazer com ele com... Eu acho que eu vou fazer ele com 4 de largura. E ele vai passar aqui pra baixo, por baixo também, ok? Ó, então esse daqui seria o livro, beleza? Sei que ainda tem que arrumar muita coisa, mas a princípio esse daqui seria o livro. Aqui, a gente já pode até fazer ele um pouco mais pra cá, porque ele é mais colado nela, tá ligado? E aqui, pra representar a mão dela, eu não faço ideia de como que a gente vai fazer, galera. Porque ela segura... Tem que trazer esse livro mais pra cá, pessoal. Talvez o livro até encoste aqui, mano, porque... Já vou entender, velho. Eu vou mudar muita coisa ainda aqui na construção, ok? Mas eu quero... Pelo menos... Eu quero que pelo menos vocês vejam essa parte da construção. Pra quem quiser fazer, conseguir também, tá ligado? Ai, velho, olha o dedo dela, mano. A mão que tá... A mão que tá complicado de fazer, tá ligado? Mas ok. Aí, ó. Ela tá segurando o livro. Beleza. Parece muito livro, mas... Tá aqui. A tocha, a gente vai fazer ela maior ainda, porque agora que a mão dela aumentou, a tocha também tem que aumentar, tá ligado? A tocha ainda vai ser maior. E é isso, pessoal. Caraca, ainda tem muita coisa pra mudar aqui, beleza? Então eu vou mudar e eu já volto com vocês. Esse vídeo aqui vai ficar longo, hein? Caraca, velho, mas... Tá valendo a pena, tá ficando legal. Bora lá, pessoal. Então, galera, vocês estão percebendo que eu tô olhando aqui pra nossa cidade, né? Porque sim, eu já fiz bastante parte aqui da nossa estátua e eu vou estar mostrando pra vocês como que ela tá ficando. E já adianto, tá muito, muito da hora e muito melhor do que eu pensei que estaria, pessoal. Eu tô caprichando bem mais do que na estátua do Cristo, porque lá a gente tinha pouco espaço. Mas aqui tá tudo contadinho, a gente tem um espaço grande pra poder tá fazendo uma construção grande e bonita, velho. E sério. Tá deixando muito mais bonita aqui a nossa praia, beleza? E eu vou mostrar pra vocês agora como que ela tá ficando. Mas antes, se você tá assistindo o vídeo até agora, velho, por esse esforço aqui, eu tô fazendo uma cidade pra vocês, gravando pra vocês, gravando tudo isso daqui, construindo tudo isso daqui pra vocês, mano. Se você tá assistindo o vídeo até agora, aproveita e se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva pra você ver os próximos episódios de construindo uma cidade que sair aqui, beleza? Inscreva aí e ativa o sininho também pra você receber notificação sempre quando sair episódio novo de construindo uma cidade aqui no canal. Aqui você não fica sem conteúdo, porque tem dois vídeos por dia pra você, um às meio-dia e meio e outro às 6h30 da tarde. Bom, se inscreva aí pra você ver os próximos episódios, pra você ver quais serão os próximos projetos e como que a nossa cidade vai ficar daqui 50, daqui 100 episódios. Tenho certeza que ela vai ficar incrível e eu tenho certeza que você não quer perder, né? Então já se inscreva pra você assistir a partir de agora todos os episódios novos que saírem no canal, ok? Você não vai se arrepender e todo mundo que clica no botão inscrever-se vira automaticamente um mito ou uma mita. Então venha ser agora mesmo um mito ou uma mita, beleza? Então, galera, agora eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui a nossa estátua da liberdade em 3, 2, 1. Se liga só, pessoal. Essa daqui é a nossa estátua, mano. Se liga só. Pelo espaço que a gente tem, eu acho que tá ficando muito, muito da hora. Gostei bastante, eu fiquei bastante tempo ali modelando aquela tocha, ok? E também modelando o braço aqui. Talvez tenha ficado até um pouco grande, eu não sei ainda. Mas tô tentando fazer o mais bonito possível, galera. O mais da hora possível, beleza? Eu gostei bastante daquele efeito que eu fiz ali com o glowstone. Eu acho que foi o bloco que melhor combinou aqui pra eu estar fazendo uma tocha, tá ligado? Pra fazer o fogo da tocha. Eu coloquei o braço na diagonal, como eu falei pra vocês. Eu não queria fazer ele em 90 graus, então coloquei na diagonal, ok? E agora tá faltando só o rosto, que eu vou fazer junto com vocês, beleza? Então, galera, é o seguinte. Primeiro eu vou subir esse negócio aqui, ó. Um pouco mais. Certo? Vai vir até aqui. Vai subir tudo um pouco mais, na real. A parte de trás dela ainda não tá feita, porque a parte de trás é o menos importante, tá ligado? Vamos focar primeiro na parte da frente. Então aqui vai ter o rosto dela, né, galera? E aqui a gente vai fazer o rosto dessa maneira aqui, ó. E eu acho que ele tem que ser projetado um pouco pra frente aqui, ó. Dessa maneira, pra que a gente
saiba que aqui é o rosto, certo? Talvez, né? Não sei, galera. Sinceramente, não sei, velho. Mas vamos que vamos. Talvez isso daqui que eu aumentei não precise aumentar. Aqui a gente faz uma gola. O pescoço aqui, ó. A roupa dela, né? E tampa assim com diamante, ok? Aí a gente começa a subir isso daqui. Pô, o maior rosto que eu já vi, cara. O tamanho do rosto, velho. Mas eu acho que... acho que tá proporcional? Não sei. Talvez aqui, ó, tem que ser menor, tá ligado? Tá, vou fazer o rosto dela, então, desse tamanho aqui, beleza? Não vou crescer pros lados, não, porque senão já tô vendo que vai ficar estranho. Então, e até porque vai ficar colando aqui no braço, não vai ficar legal, não. Então, a gente vai fazer retão aqui mesmo e o rosto vai ficar projetado somente pra frente, ok? Pra que a gente tenha o melhor efeito ali olhando da frente do nosso, da nossa praia, velho. E assim, a praia vai ficar muito mais bonita agora com esse detalhe da construção, tá ligado? Mano, com esse detalhe aqui dessa construção que a gente tá fazendo, vai ficar muito fera. Então eu vou subir aqui pra 5 blocos de altura aqui o rosto dela, ok? Vamos ver se já tá certo. Bom, eu acho que pra ficar certinho mesmo, aqui tem que ter 6. Ainda tá pouco, velho, porque eu acho que tem 7 aqui, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então aqui... e 7 também, pelo menos, pra ficar quadrado certinho, igual o personagem do Minecraft mesmo, né? Ó. Ah, véi, tá ficando top, tá ficando top. Agora, faltam os detalhes da cabeça dela, né, véi? Mas tá ficando legal, eu gostei. Acho que esse detalhe do pescoço dá pra fazer ao redor de toda a construção, pra não ficar retão aqui atrás. Aqui atrás também eu vou ter que preencher de diamante. Vocês estão vendo que tá faltando a parede ali de trás, né? Mas, velho, eu tô gostando bastante do resultado que a gente tá conseguindo e tá bem melhor. Mas bem melhor do que eu tava imaginando, galera. Agora a gente vai ter que meio que modelar o rosto dela, né? Deixa eu ver aqui de novo a imagem, galera, dela no Minecraft. Pra ver se eu consigo tá modelando aqui da melhor forma. Ok. Então, ok, galera. Aqui seria o rosto dela, eu acho que eu tô tentando dar uma arredondada, né? Acho que vocês perceberam. Aqui teria o nariz. Só que eu não vou fazer o nariz aqui, porque não vai ficar legal. Então aqui vai ter dois olhos. Os olhos também são tapados aqui com diamante. Ok. Antes de eu fazer o rosto dela mesmo, talvez nem precise de rosto, tá ligado? Então, galera, já comecei aqui a fazer a parte da... a parte de cima aqui dela, né? No caso, é tipo uma coroa que ela tem, galera. Essa que eu venho falando aí durante o vídeo, ok? E bom, agora a gente vai ter que fazer uma coroa que tenha pelo menos aqui uns 3 blocos de altura. E ela é meio que na diagonal, velho, esses negócios aqui. Por isso que eu tava falando, né? É espinho? Não sei. O negócio da coroa é meio que na diagonal, assim, tá ligado? Assim, ali já é a coroa dela, tá ligado? Acho que ficou até um pouco grande. Deveria ter uns 2. Então, vamos estar fazendo assim. E, ó, vai ficar dessa maneira. E aí a gente já faz vários desses negócios aqui, tá ligado? E que na diagonal ali, vários espinhos. Não é espinho que fala, né? Mas é as pontinhas da coroa. Então, vamos lá. Que tá ficando bonito isso aqui, velho. Tá ficando legal. Tô gostando, velho. Tô gostando. Bora lá. Então, galera, depois de muito tempo moldando e construindo aqui a nossa Estátua da Liberdade... velho, eu tenho orgulho em dizer pra vocês que está pronto. E eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado, beleza? Realmente, pessoal, ficou incrível, mano. Eu não pensei que ficaria tão da hora o resultado final dessa construção. Então agora eu vou mostrar pra vocês, hein? Vocês estão preparados? Olha aí, galera. Essa daqui é a nossa Estátua da Liberdade aqui no Minecraft, beleza? Mano, ficou muito, muito, muito top. Muito melhor do que eu imaginava. Não ficou tão grande, tá ligado? O que é bom, porque não ocupa tanto espaço aqui no nosso lugar aqui, né, velho? Na nosso lugarzinho que a gente fez aqui. Mano, ficou muito legal. Sério, eu gostei bastante, pessoal. Gostei muito mesmo. Então, eu vou até fazendo os detalhes aqui assim. E... acho que eu não vou colocar esses detalhes aqui não, galera. Eu até ia colocar uns detalhes diferentes ali e tal. Talvez eu coloque aqui assim, ó. É, aqui assim fica melhor. Agora sim, tá com os detalhes aqui da coroa dela, né? Não sei se é uma coroa, galera. Tô chamando de coroa, mas eu não sei se é. E, velho, ficou desse jeito aqui, ok? E liga só, pessoal. Essa daqui é a parte da frente da nossa construção.
Gostei bastante do jeito que ficou. Em todos os detalhezinhos, tem a mão dela, tem ela segurando ali o livro, né? Aí também tem aqui a tocha, galera, que eu fiz desse jeito com glowstone. Tem ali a coroa, né, que eu disse que tava difícil de fazer, realmente foi um pouco difícil, mas consegui fazer de uma maneira que ficou legal, tá ligado? E, mano, atrás dela é assim, ó. Tem, tipo, o cabelo dela aqui atrás, tá ligado? Não, eu não vi essa parte da construção, mas eu fiz meio que com... Eu achei que era, tá ligado? Como eu achei que era. E, mano, eu curti muito, muito mesmo essa construção. Acho que ficou uma das melhores aqui do nosso mapa, velho. E aí vocês devem estar se perguntando por que que eu não fiz um rosto nela, né? Eu só não fiz o rosto porque ia ficar estranho, pessoal. Ia ficar... Tava parecendo um Herobrine, tá ligado? Porque não dá pra fazer a pupila só com diamante. Então tava parecendo um olho sem a pupila, mano. Tava igual o Herobrine, então eu preferi deixar sem, galera. E pronto. Estamos aqui com a Estátua da Liberdade aqui no nosso Minecraft, ok? E, mano, essa Ilha da Liberdade lá no Estados Unidos... Ela tem, tipo, umas construções atrás e eu não sei o que, que é aquilo, tá ligado? Deve ser um museu, eu não sei. Se você soubesse, deixa aí nos comentários. Porém, eu não vou estar fazendo nenhuma construção aqui não, beleza? A única coisa que eu vou estar fazendo pra ficar mais parecido é colocar algumas árvores aqui atrás, ok? Pra preencher também a nossa ilha, beleza? Então, vou pegar a árvore de carvalho e também essa outra aqui. Que são as únicas árvores que a gente tem aí no nosso mapa, né? Ok, vou colocar uma aqui. Aí eu venho aqui do outro lado e coloco outra, no mesmo, exatamente no mesmo lugar, deixa eu ver. Ó, caraca, hein. Bom, como aqui não vai ter nenhuma construção, então eu vou colocar mais uma de carvalho ali. No espaço que eu vi que tá sobrando aqui, ó. Aí eu venho e coloco. Então a nossa ilha já tá cheia de arvorezinhas aqui. Vou colocar só mais uma aqui, porque eu acho que é necessário aqui, ó. Isso, não colou aqui na nossa construção, ótimo. Pronto, galera, olha aí. Esse aqui é o resultado final, então, pessoal. A Ilha da Liberdade com a Estátua da Liberdade. Acho que eu... Mano, acho que eu gostei bastante, velho. Acho não, tenho certeza, velho. Gostei bastante aqui da nossa construção aqui. Ficou muito legal mesmo. E é isso, galera. Vou deixando esse vídeo por aqui, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Se você quer aprender a fazer construções como essa daqui que a gente fez no vídeo de hoje... Como essa estátua aqui inteirinha, velho. Se você quer fazer construções nesse nível, quer aprender a construir uma cidade do Minecraft com construções e decorações profissionais, já clica no primeiro link da descrição e vou estar te ensinando, beleza? Vou te ensinar do zero e vou começar uma cidade com você do zero. Vou te ensinar todas as construções que você tem que fazer aí para deixar a sua cidade igual a minha, com construções e decorações profissionais, e vou te passar todas as minhas técnicas que eu uso para poder fazer construções nesse nível, galera. Olha só essa estátua que a gente fez no Minecraft. E não é só essa construção que eu já fiz de bonita aqui na cidade, galera. Tem um arranha-céu, tem também a Torre Eiffel, tem aquela Golden Gate ali, que é uma baita de uma ponte que a gente fez. Então, se você quer aprender a fazer construções nesse nível, já clica aí no primeiro link da descrição que eu vou te ensinar, ok? E também vou te ensinar como que você faz para ganhar dinheiro com a sua cidade no Minecraft. É isso, galera. Tô até agora impressionado com essa construção que a gente fez, porque realmente ficou muito da hora. E eu vou encerrar esse vídeo. É nóis. Só não se esqueça, Jesus te ama, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui! Essa construção eu me superei, hein, velho. Nossa!